Palhaçadinho na hora.
Yeah.
Chegou o picolé, cremosinha.
Nossa, tem a cerveja gelada. Não, mas toma aí. Olha lá.
falar com ele ali. Ei, Moreno. Não, você, pô, vem cá. Eu só pedi desculpa a você, pô. Que é da minha esposa, tá tranquilo, pô. Pedida pra ela olhar pro lado. Agora não vai ajudar em nada. Lá do parque. Que legal, hein, amigo? Vem cá, nada de legal. Da bolsa.
L'altro. Liga logo no cara. Espera, pega o pau, cara. Cadê meu telefone pra pegar o zap da mulher?
E hoje tem um beijo de ar.